Quando você chega aqui e você imagina que você vai sentir uma coisa pesada, e você vê essa festa, você vê que isso é da alma de vocês. Eu sou um paulistano radicado em Glasgow. Quando eu chego na Bahia, eu não tenho vontade de ir embora, porque tem esse amor a mais. Até na escolha da foto em cima do palco, tá ele rindo com aquela cara de que tá vendo só, então não é, né? Eu fui, mas não fui não, tá aqui. O que é meu tá plantado e tá sendo colhido, né? Deixei uma obra perene. Eu deixei um caminho aberto para que outros venham, né? E o Eric eu conheço desde que ele começou a frequentar os masterclass que o Álvaro produziu. Eu fui vendo que ele não só herdou e desenvolveu a musicalidade do pai, como ele se transformou numa criatura assim, com uma visão de business muito clara. E o amor e o orgulho dele ser filho de quem é e daquilo que aconteceu entre eles, essa experiência maravilhosa de toda uma vida dividindo e aprendendo, muito mais do que solar essas músicas, eu gosto da ideia de ver eles se divertindo, como é que eles vão lidar com propostas de harmonia. Eu troco um acorde toda vez que tem que ela vai para um lugar que seria o esperado, eu toco o outro. E o Eric já é macaco velho, ele já sabe que vai vir coisa diferente. Então a gente estava conversando com o Otávio, expliquei isso para o Ícaro também, para onde a gente ia. E é legal eles reagirem a essa nova informação, isso é muito gostoso. How blues can you get? You out of here.
friend you fought. You said, I want a Cadillac. I pay you $100 dinner. Yes, and thanks for the snack. Let you leave on my penthouse. You said it looked like a dirty check. I gave you seven children's.